other side. And with all this pain that I've been through, I wish that I had you. I wish that I had you. Mas não receberam bem, tipo tão na PRM. Por isso que vendem a alma para curtir em Belene. Ou rachar para os agiotas que não deve, não teme. Dignidade mesmo num TPM. Não precisas de ser tanto para subir num BM. Mas se for para ser real, ninguém me come num jam. Bato o melhor do mundo, nem estou a falar de 2M. Novos rappers não dão tusa, meu vídeo não geme. Só cantam pela fama e uma rua no DM. Vossa música é uma droga, quem tocou foi PM. No meu tempo não era assim, alguém mudou o BPM. O hip hop tá um caos, nem voltou o trio fam. Nem 360 graus, estou com frio, my man. Aqui só recebo props, nunca vi nenhum Grammy. Talvez o melhor a fazer seja voltar ao UEM. É que Moçambique é um meme. Gajos sikhs moram na filha do HCM. E quem alcança uma conquista, não espalha pra N. Quando pedes uma pista, manda-te ao TCM. Não quero cortar-te as asas, mas cuidado com o leme. Existe amargura nesse bolo de creme. Podes ter uma santa fé e acabares num queme. Podes até remar contra a maré, ao menos reme. Só que há quem diga que teu job é um meme. Mas quer estar na tua pele, manda pôr lauriderme. Para ter ossos de ofício, basta só não ser verme. E rir de tudo que falam, se mose é um meme. OG tipo Danny, caneta pesada, faço bicep com a penny. É que pra mim essa fama é um papel de higiene. Não tens onde cair morto, já não há espaço no Zangane. E o pior é ser um músico man. Não tens o mesmo bling com Liz e Marlene. É só partilhar o bang consigo e com Danny. Então bate bola baixa, esse jogo não é tênis. Rap em Moçambique é um meme. Lixo em cima de lixo, bocaria do Lenny. É possível sem ter costas cá ficar tudo bem. Mas tens que pagar portagem porque é um trabalho de marraquene. Melhor ficar já aí nos que tem. Depois já arranjar um job de malta no que concerne. Melhor ficar já aí na OSTM. Melhor ficar já aí na OSTM. É tipo assim, fofinho não gasta a sola do tênis. Porque há muito pussy nigga e a pensar que tem pênis. O caminho do sucesso não passa a Vladimir Lenin. Aqui há que ter pulmão, tipo uma langa lenda. Às vezes estou no chapa em escalene. O meu carro tá a acender, não estou a falar de serene. Nessa luta pelas fraldas e meu filho não veme. Mesmo assim não permito que meu flow seja meme. Duas letras antes do M, é o K, pá. Supreme. Lionel Messi segue goals com Tenny. Com soldados super fresh, Gift Paul e Vene. Os super e soldados já são bosses no bank. Gift na seguradora, temos quatro filhos saudáveis. Sou e blessed, só falta o filho de Vene. Porras que saudades de Vene. Pra mim o melhor rapper de ferroviário era Vene. Made beat no sensap e canta coisas de chess. Secret vive em tete, Pepe Tela tá fat. Éramos irmãos, hoje em dia só nos vemos na net. And with all this pain that I've been through, I wish that